Eu acho que existe uma grande desinformação e um grande pânico desnecessário quando a gente fala de consultoria. Mesmo a gente como veículo, a gente tem uma preocupação diferente hoje, que é de saber, tá performando? A comunicação, experiência com o cliente, tudo que você imagina de advertising pode ser revolucionado, pode crescer, pode explodir com a utilização de automação, inteligência artificial, big data, as próprias compras de programática, de mídia, tudo isso. O cliente começou a ver que eu não tenho mais dinheiro para fazer isso. Se eu passar meu dinheiro pela agência e vir para a produtora, opa, eu estou perdendo um ponto aqui. Isso é básico. Né? Então, meu dinheiro está fazendo uma curva que ele poderia ter ido reto. Com relação às consultorias, para mim, eu vou devolver com uma outra pergunta. Quais são as histórias, quais são os cases de verdade? Onde aconteceu isso? E aonde está acontecendo que uma consultoria está entrando e está tomando tudo do cliente?